Opa, opa, opa! Sofá é um saco, gente, desculpa. Oi, galera, tudo bem? Começando não, né? O vídeo já acabou. 50 mil inscritos, gente. Oh, cara, 50 mil pessoas inscritas no canal. Óbvio que eu estou bem feliz com essa conquista, mas vocês sabem que quando tá nessas
Sei lá, gente, quando tem essas épocas assim, tipo aniversário, fim de ano, Natal, eu não consigo comemorar, sabe? Não consigo. Tipo, 50 mil, tô muito feliz, obviamente, eu fico feliz, mas eu fico mais pensativo do que tipo, vamos comemorar. Não consigo, sabe? Não sei nem o que fazer. Assim, fiz um vídeo pra vocês, espero que vocês tenham gostado. Juntei várias imagens de vídeos que eu não editei ainda. Eu tô mais chapado de vídeo pra editar. Gravei muito nessas últimas semanas aí que tinha altas ondas. E também sei lá se tá batendo um pouco a ansiedade do dia 10 que tá chegando, que eu falei que eu vou acabar o canal. Ah! Eu vou pelo menos parar. Não sei o que eu faço, sério. Não sei o que eu faço, gente. Não sei se eu vou conseguir parar. Mas é isso, gente. Obrigado. Só tenho a dizer obrigado para vocês. Eu vou ler um comentário aqui da Natália Dobrev, que é uma inscrita, pelo que eu entendi, meio nova. E esses dias eu perguntei, né? Acho que eu perguntei na live, por que vocês me assistem, sabe? Eu tenho essa curiosidade. Porque muitas vezes eu não entendo, sabe, gente? Porque é um vídeo simples, é um vídeo de uma rotina meio que repetitiva e tal. E a Natália fez um depoimento para mim e eu vou ler para vocês aqui. Jean, ontem na live você perguntou por que as pessoas te assistem. Eu não consegui responder lá, mas vou dar minha visão de tanta admiração. A gente que vive numa cidade urbana grande, temos uma rotina tão maçante que às vezes perdemos a perspectiva de algo que irá acontecer. O seu estilo de vida encanta e faz brilhar os olhos. Você consegue mostrar que o mais simples é o mais belo e gostoso de viver. Você deve pensar que o que mostra em seus vídeos são coisas simples, pois essa é a sua rotina. Mas pra gente que te acompanha, você mostra muito mais que isso. Sua humildade, sua simplicidade é invejável. Inveja boa, tá? Faz a gente querer ser assim como você. Acompanhei seu canal há pouco tempo e foi suficiente para refletir sobre tudo na minha vida. Quando eu crescer, quero ser como você. Risos, tem a sua idade. Ah, meu. Admiro sua maturidade e, como diz a música, girassol de Cidade Negra, já que para ser homem tem que ter a grandeza de um menino. Então, gente, eu escolhi essa mensagem da Natália para simbolizar vocês todos que assistem o canal, que acompanham o canal. Eu fico bem emocionado assim com essas mensagens e sinto uma baita de uma responsabilidade. Já falei isso para vocês outras vezes. Porque eu sou uma pessoa comum que trabalha, que tem seus afazeres e no meu horário de lazer eu gosto de surfar e eu gosto de fazer as coisas que, sei lá, que eu posso fazer e que eu tenho disponível, entendeu? Você tem que fazer o que você tem disponível. Tem uma praia aqui na minha frente, eu vou fazer isso e. Peraí. Então, como eu falei pra. Como a Natália falou, às vezes as pessoas estão na cidade grande, na correria e tal e. Quando veem o meu canal, talvez quando assistem meus vídeos, né, vê uma diferença grande. Sei lá se eu consigo demonstrar isso do meu jeito de viver ou se é da minha criação. Não dá para saber, né, gente? São muitas variáveis envolvendo a vida de cada um. Então, mas eu sempre comento isso com a galera quando eu volto da praia. Já comentei com várias pessoas que eu lembro com o Alan, com o Matheus, com o meu irmão. Quando a gente vem da praia naquele carreiro ali, eu sempre fico viajando, gente, viajando. Eu falo, meu senhor, né? Tipo, agradecendo principalmente, né? A última vez que eu vim, até falei com o Alan ainda. Falei, Alan, você já parou pra pensar, cara, que a gente tá meio que numa realidade paralela? A gente tem que olhar isso, sabe? Pra gente, sei lá, agradecer um pouco mais, ser mais grato, reclamar menos. Você já parou pra pensar, cara, que. Olha isso, falei pra ele. Tipo, 6 horas da tarde, a gente voltando da praia, aqui ó, nessa rua, pode andar no meio da rua, a gente só anda no meio da rua. Tipo, cara, não existe isso, entendeu? Não existe, né? Cidade, todo mundo tá lá no tubo, dentro do ônibus, no trânsito. O tempo que eu dou uma queda de meia hora e volto, tomo banho, o cara tá no trânsito, o cara tá no ônibus, o cara, sabe? Tipo. Então eu sou muito grato por isso, por viver nessa realidade paralela, às vezes eu acho, sabe? Mas ao mesmo tempo dando o meu gás da minha forma e correndo atrás dos meus objetivos. Bom, gente, é isso. Mais uma vez, muito obrigado pelos 50 mil inscritos, sem palavras, e vamos com tudo. Sei lá até quando. Obrigado, é nóis, tamo junto. Beijo. Boom. Heart in hand, but baby, heart